Fala galera, tudo certo? Pra quem não me conhece, eu sou o João. E o vídeo que a gente vem assistir aí, como podem ver, é no canal roxinho que eu tô trazendo hoje pro YouTube. Mas eu já fiz ontem lá na Twitch, assistindo, nem vou falar o nome nem tô assistindo aí The Promised Neverland, o episódio número 2 da segunda temporada. Quem quiser dar uma olhada, o link do roxinho tá aí na descrição. Não sei se fala o nome ou não falo. Agora já falei, não falei, ao mesmo tempo não sei. Bom, vamos ver então esse episódio aí. Só pra avisar, eu vou deixar aqui onde vocês estão vendo agora a imagem do anime aparecendo aí no YouTube. Aqui no lado tem o chat aberto também, do lado do vídeo do anime. Vai estar aberto também, porque aí eu consigo ler as mensagens. Como eu vou fazer uma live só pra assistir esse episódio, eu acho melhor eu estar lendo ali, porque a galera não vai me dar spoiler, eu acredito, porque é uma galera ali que tá de boa assistindo a live aí, estão comentando e discutindo alguns assuntos, então acho que não vai ter problema. Aí eu consigo ler também, e vai aparecer também o chat aí do lado que vocês estão vendo, que é onde a galera conversa. Então vamos assistir esse episódio aí. Se vocês estiverem gostando dos reacts aqui do canal, já deixa um like aí, se inscreve no canal e ativa o sininho pra receber as notificações. Sem mais enrolação, bora pro vídeo. Play. Putz, esqueci que eu tenho que pular a abertura. Eu sei que é nova, mas eu tenho que pular, mano. Que estranho, mano. Tipo, eles estão do lado deles, eles vão ajudar ou eles... Ah, parece que vão, mas... Sei lá, né? É isso mesmo, ó. Os guri estão com fome mesmo, hein? Estão chorando até comendo. Eu tô achando que o mundo lá fora em si não é algo tipo... pessoas e os demônios escondidos fazendo algo ruim. Os demônios também podem ser as pessoas no mundo lá fora.
Vou aumentar a tela porque a galera tá falando coisas aleatórias mesmo, então não tem necessidade de eu estar lendo. Mas isso não dá se os demônios dependem dos humanos. A não ser que não dependam, né? Nossa, mano! Nossa, como os caras tão felizes! Mano, eu tô muito curioso pra saber o que é fim desse anime, velho. Eu achei que eles iam ficar com medo, tá ligado? Pois é, né? Mas por que que eles estão aí? Porque eles também estão meio que fugidos dos demônios, ao que parece, tá ligado? Porque eles desafiaram o sistema e protegem as pessoas, assim como estão fazendo agora?
Eu acho que o anime vai abordar cada temporada com algum tipo de fuga de algum lugar, tá ligado? Tipo, a primeira foi lá nas casas, agora a segunda é na floresta, a terceira vai ser, tipo, na cidade dos demônios, depois talvez entrando no mundo humano, atravessando a cidade dos demônios, sei lá. Agora que eu percebi que é um monte de Norman criança. Mais um episódio, está sendo incrível, galera. Tô curtindo muito, muito o clima do anime. Tá louco, daqueles monstros lá é muito difícil fugir, mano.
Aí sim, mano, agora sim. Ah, eles usam isso nos humanos. Bom, galera, isso daí. Acabou o episódio. Que eu ia comentar com vocês. É muito, muito explicativo para muitas situações. A parada da flor ali, bem legal. Falando, é meio que uma forma deles manterem a carne, digamos, durante mais tempo. E ao mesmo tempo ver se a carne ela é comestível, talvez. Ver se a carne ela é boa para ser utilizada. É o que deu a entender, talvez. E o mais legal, mano, é a questão da divisão aí que foi feito esse acordo entre humanos e demônios. Porque assim, tipo, o que, que vai rolar quando eles chegarem lá pra passar? Porque como os humanos ali falaram, eles não podem sair. Mas eles vão. Mas o que, que vai acontecer? Talvez nem os humanos aceitem eles passando. Porque isso daí seria como uma quebra do contrato deles. Que poderia afetar a morte de todos os outros humanos. Se os demônios soubessem que eles aceitaram eles passando. Por exemplo, isso pode ser uma coisa que afete e dificulte muito, muito mais a saída deles, vamos dizer assim. E essa parada da divisão, eu pensei que eles iam olhar com outros olhos quando eles fizeram aquela reação. Porque eu pensei que eles iam falar, não acredito que tem humanos que estão sabendo o que está acontecendo aqui dentro e não estão fazendo nada. Porque é basicamente isso, quem ficou dentro do local dos demônios, sendo humano ou não, vai ser utilizado para carne, como usam para criar as crianças até uma certa idade e comer. Quem foi criado no lado dos humanos e é demônio, vai ser utilizado para alguma coisa de lá, sei lá, escravo, não sei.
sei lá, mano, mas muito bom, cara. Um outro episódio maravilhoso, minha nota aí no My Enemy List sobre The Promised Neverland vai continuar a mesma, porque o episódio foi sensacional. Gostei demais, tô gostando do desenvolvimento e sobre tudo que tá rolando. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Se vocês gostaram, não esquece de deixar um like aí, se inscrever no canal, ativar o sininho pra receber as notificações. Não esqueça de dar uma passada no site roxinho, tá aí na descrição o link e até a próxima. Falou!